jovens, profa Deise Lima na área para aquele nosso Resumex que é feito aí depois de todas as aulas. E nós estamos na nossa aula 34 e nós vimos o quê? Campo magnético. Bom, nós vimos como se comporta utilizando a regra da mão direita envolvente, o quê? Como se dá as linhas de campo magnético num fio longo e retilíneo. Nós vimos também numa espira, que é só uma volta de fio. Nós vimos aí numa bobina achatada, que são um número reduzidos, né, pessoal, de voltas, de espiras. E nós vimos aí numa solenoide, que é um grande número de voltas, beleza? Então vamos relembrar, olha só. Então nós vimos o campo magnético. Ali nós vimos que, pessoal, quando é um fio ali retilíneo, o que que vai acontecer? Esse campo ele vai depender do quê? Ele vai depender, nós vimos que da nossa constante de permeabilidade magnética, vai ser diretamente proporcional à corrente e inversamente proporcional ao raio, multiplicado por 2π, certo? E para você saber se o campo está entrando ou se está saindo, você tem que pegar o quê? A regra da mão direita envolvente. Corrente vai ser aqui, ó, o nosso joinha, e os nossos dedinhos vai ser o quê? Nossas linhas de campo. E lembrando que o vetor indução ali magnético é tangente às nossas linhas de campo, certo? E entrando e saindo, que são os nossos sentidos, vai depender da nossa mãozinha, tá bom? Então tu vai ter aqui, ó, aqui ele vai estar, certo? Em relação a mim aqui, ó, tá vendo? Ele tá saindo. Em relação a você está o quê? Entrando, certo? Então não é tudo igual, né, pessoal? Depende de quem observa. Pra mim aqui tá entrando, pra vocês aí na telinha vai estar saindo, certo? Então tem que prestar atenção na nossa regrinha. Lembrando aqui da nossa bobina achatada, a formulazinha é bem parecida, a gente tem que levar em consideração o raio, certo? Vai continuar sendo diretamente proporcional à nossa corrente e inversamente proporcional ao nosso raio. Aqui a gente tira o π e coloca o número de espiras que você está utilizando para fazer essa bobinazinha aqui. Lembrando também que as unidades vai ser Tesla para o campo magnético, amperes para a nossa corrente e metros para a nossa distância, certo? Onde é que você encontra essas unidades? Aqui na nossa constante, tá? Ficou com dúvida nas unidades? Olha a constante, belezinha? Quando você pega, no caso aí, uma solenoide, você não considera mais o raio, e se o comprimento dessa solenoide. Então, a gente vai ter aqui, ó, o número de espiras, certo? Você vai continuar com a constante de permeabilidade magnética, diretamente proporcional à corrente e inversamente proporcional ao comprimento da sua solenoide, fechado? E se você tem mais de um campo, você faz o resultante. Como é que você vai saber esse resultante? Se é soma ou subtrai? Depende do sentido. E o sentido você faz pela regra da mão direita, tá, pessoal? Se a corrente aqui está percorrendo o mesmo sentido nos dois, logo vai ter um campo entrando e um campo saindo. Se tem um campo entrando e um campo saindo em relação ao ponto que você quer o resultante, subtrai, certo? Se a corrente estiver aqui, nesse caso, no sentido oposto, né, um em relação ao outro, vai ter os dois campos no mesmo sentido, certo? Então você olha também pela corrente e pela regrinha da mão direita, tá? Olha só, vou mostrar o outro aqui para vocês, que a gente pode perceber que ele tá basicamente no mesmo sentido, né? Ele tá indo assim e o outro tá indo assim. Então vocês podem ver que um campo em relação ao outro, pela regra da mão direita, vão ficar no mesmo sentido. Logo, você vai somar esses campos depois que você calcular. Belezinha, pessoal? Fechado? Então, eu vou deixar vocês aí resolvendo as atividades e depois eu volto para tirar aquelas dúvidas. Até mais! Voltamos aqui, olha só o que está aqui, nossas atividades de sala, certo? Vocês fizeram, discutiram entre vocês, não é isso? Procuraram responder e agora a gente vai tirar as dúvidas durante a resolução, fechado? E a gente vai começar pela questão de número 1, jovens, que fala o seguinte, na telinha aqui nós estamos vendo, marque a alternativa que melhor representa o vetor indução magnética no ponto P.
Olha só, gerado pela corrente elétrica que percorre o condutor retilíneo da figura abaixo. Então, imagine, está ali o condutor retilíneo. Vocês estão vendo, pessoal? A primeira coisa que você tem que prestar atenção que eu falei para vocês, o sentido da corrente, certo? Tanto faz? Não. A regra da mão direita, aqui, ó, aqui vai ser o nosso aqui, nossa corrente, o joinha é nossa corrente. Isso aqui é o quê? O nosso campo, certo? Então, se tá assim, ó, pra mim tá entrando, certo? Pra vocês, ó, pra mim tá saindo aqui, pra vocês tá o quê? Entrando, certo? Mas como é você que tá respondendo a atividade, é como se eu tivesse respondendo, belezinha? Então, pra mim, como se eu tivesse respondendo, a gente vai pegar a regra da mão direita aqui, ó, envolvente, belezinha? E a gente vai ver, entrando. A gente está vendo, né? O pontinho saindo, o xizinho. Então, como é você que está respondendo exercício, tá aqui o nosso fio. Eu vou pegar aqui e eu vou segurar da mesma forma que eu estou vendo a figura. Ó, tá aqui o fio. Eu estou vendo a corrente saindo daqui para cá. Eu estou vendo dessa forma. Então, você vai pegar o seu lápis, sua caneta, segurou aqui. Ó, tá aqui o sentido que eu estou vendo. Ó, o que está acontecendo? Certo? Olha aí. Se você for ver aqui, ó. Tá ok, gente? O que vocês estão vendo aí? Professora, eu acho, pra mim, certo, que eu tô olhando aqui, eu tô vendo que esse negócio tá entrando na minha direção. Exatamente, se tá entrando, é o que, gente? Bolinha ou xizinho? Bolinha, não é isso? É por isso que você fica com a alternativa B. Quando eu falo assim pra vocês, ó, pra vocês tá o quê? Pra mim tá o quê? É igual? Não, porque quem tá fazendo exercício é você. Então você segurou aqui, você vai ver. Ele entrando aqui na sua direção. Quem for olhar desse lado aqui, vai estar o quê? Olha só, tá aqui saindo para mim, certo? Vamos corrigir. Tá aqui para mim saindo aqui. Para quem tá olhando ali, tá entrando. Quem tá fazendo atividade? Você, certo? Então aqui se tá entrando para mim, que eu tô vendo aqui, ó, entrando, eu vou ver o quê? Uma bolinha. Para quem tá do outro lado, vai ver saindo, vai ver o quê? Um xizinho. Aí fica a letra B, como é você que está fazendo exercício, vai ser em relação a você. Belezinha? Fechado? Essa foi a 1. Agora a gente vai para a questão de número 2. Um pequeno corpo imantado está preso à extremidade de uma mola que oscila verticalmente na região central de uma bobina, cujos terminais A e B estão abertos conforme a figura, certo? Se eu tenho, pessoal, campo magnético que oscila perto ali de um condutor, o que que se induz mesmo? Induz corrente elétrica, lembra? Nós falamos isso em aulas anteriores, ok? Corrente elétrica passando no condutor gera campo magnético. Campo magnético oscilando perto desse condutor gera o quê? Indução de corrente elétrica passando, certo? Então ali está induzindo uma corrente nessa bobinazinha bem aqui, beleza? Aí, pessoal, devido à oscilação do ímã, aparece entre os terminais A e B. O que que aparece devido à oscilação desse ímã? Vamos ver aqui. Uma corrente elétrica constante é constante, pessoal? Essa corrente não vai mudar? Não, professora, essa corrente, ela aparece conforme vai oscilando, certo? Então ela fica o quê? Oscilante também, certo? Então essa daí tá errada, tá, pessoal? Uma corrente elétrica variável. Vamos continuar lendo as outras aqui. Uma tensão elétrica constante, uma tensão elétrica variável, certo? Uma tensão aqui, ó, uma tensão e uma corrente elétricas, ambas constantes. Tira constante, o que tiver constante aí tu tira, tá? Porque esse negócio aqui tá oscilando, certo? Quando ele oscila, a corrente vai no sentido. Quando volta, ela vai no outro sentido, certo? O que que está acontecendo aqui, pessoal? Se tu tem o movimento do ímã, tu vai ter uma variação de fluxo magnético, porque é a brincadeira. Campo magnético variável induz corrente elétrica. Corrente elétrica que é produzida ali vai induzir o quê? Um campo magnético variável, certo? Então tu fica nessa brincadeira aí, tá? Então, o que que vai acontecer aqui, ó? Devido ao movimento do ímã, haverá uma variação do fluxo magnético, porque ele está em movimento. Se ele tiver repouso aqui dentro, gente, parado, não tem corrente induzida, tá bom? Para você ver uma corrente induzida passando aí,
né? Você pode colocar, por exemplo, um galvanômetro para ver. Tem que ter movimento do ímã. Se ele estiver em repouso aqui dentro, não tem corrente. Então, cuidado com isso aí também, tá? Então, aqui eu tenho esse fluxo de campo magnético que irá direcionar o quê, pessoal? Vai originar, lembra, a gente até falou isso em aulas passadas? Uma força eletromotriz induzida variável no decorrer do tempo, certo? Que aquela força que é induzida, que seria contrário, né, à produção dessa corrente aí. O que é uma força eletromotriz induzida? É um tipo de tensão. Nós vimos isso aí em aulas anteriores. Como os terminais A e B da bobina estão em aberto, a corrente elétrica vai ser nula, mas entre eles haverá uma tensão variável, tá? Vai induzir corrente aqui? Ah, professora, dá uma induzida na corrente? Vai, gente, mas o que vai acontecer? Vai ter esse fluxo? Não vai. Então, aqui nos terminais, ela vai ser nula, porque está aberto esses terminais. Mas como tu tem esse movimento, eu vou ter uma força eletromotriz aí produzida, belezinha? Então a gente vai ficar com a letra D, tensão elétrica variável. Fechado? Beleza? Vou deixar a explicação aqui para vocês, tá bom? Vamos, pessoal, então, para a nossa questão de número 3, tá? A nossa questão de número 3, ela fala o seguinte: na figura abaixo temos a representação de uma espira circular de raio R, tá? Como vocês podem ver aqui. E percorrida por uma corrente elétrica de intensidade I. Vocês estão vendo o sentido dessa corrente elétrica? Ela está no sentido o quê, pessoal? Anti-horário, não é isso? Ela está no sentido anti-horário, beleza? Calcule o valor do campo indução magnética, supondo que o diâmetro dessa espira seja igual a 6 pi centímetros. E a corrente elétrica seja igual a 9 amperes. Adote aí, ó, um μ ou μ0, que é a nossa constante de permeabilidade magnética, como 4π vezes 10 a menos 7, está aqui a unidade, que é o Tesla vezes o metro, dividido para o ampere. E a gente quer calcular essa intensidade desse campo. Para isso, o que que você vai precisar lembrar? Que isso é uma espira, certo? Se é uma espira, tu vai lembrar que é diretamente proporcional à constante, diretamente proporcional à corrente e inversamente proporcional ao raio, tá, pessoal? Então aqui, ó, a gente vai determinar esse vetorzinho utilizando a equação que a gente viu na aula, tá aqui, certo? O diâmetro, lembrando que é duas vezes o raio, vamos fazer a observação que ele falou aqui, ó, que o diâmetro é 6π centímetros, certo? Tu vai usar 6π centímetros? Não. Você vai usar o raio, 3π centímetros. Mas você vai jogar em centímetros? Não, tem que transformar em metros, fechado? E aqui, pessoal, ó, vamos transformar esse nosso raiozinho aí, belezinha? Vou fazer com vocês no quadro para ampliar o cálculo. Vamos lá? Então, tá aí, ó, os nossos dados, tá? O diâmetro é duas vezes mais o raio aí. Então, basta dividir o valor desse diâmetro por 2, belezinha? E como um metro tem 100 centímetros, basta você dividir para 100, beleza? Então, aqui, ó, ok? Tu tem aí, tá? Divididinho, bonitinho. A gente vai precisar duas vezes o raio. Ah, pessoal, deixa eu só colocar aqui. Eu coloquei 5 centímetros, né? É 6 centímetros. Se você dividir 6 centímetros por 2, fica quanto? Ah, professora, fica 3 centímetros. Então, fica 6π dividido por 2, 3π, tá? Vezes 10 a menos 2. Ó, agora na fórmula tá certinho. Tá aí, pessoal, ó. 4π vezes 10 a menos 7 é a nossa constante. 9 é a nossa corrente, que já está em ampere, certo? 2 vezes 3π, que é o nosso diâmetro por 2. E 10 a menos 2, porque a gente dividiu por 100 e transformou em metros, tá? Então, essa parte aqui, ó, do 5, vocês só colocam 6, belezinha? Na formulazinha tá certinho. O que que eu faço aqui? Você vai multiplicar todo mundo, certo? O que que você faz com esse π para ficar mais fácil? Se o π é igual ao π, você corta, fica sem pi, certo? Então tá aí, ó. Cortando aqui, pessoal, fica sem pi, beleza? A gente também fez uma simplificação, tá? Eu simplifiquei aqui, ó, como vocês podem ver, belezinha? Eu peguei esse 4 e dividi pelo 2.
e eu só permaneci aqui. O 9 também foi dividido pelo 3, então o 2 e o 3 da parte de baixo sumiu, e em cima ficou só 2 vezes 10 elevado a menos 7 vezes 3. Multiplica, tá bom? Multiplica aí, vai ficar 2 vezes 3, 6, certo? Como isso é uma divisão, vai ser o de cima menos o de baixo. O de baixo já é negativo, então presta atenção, se liga que menos com menos é mais. E vai ficar aqui conforme está desse lado aqui, ó. 6, certo? Vezes 10 elevado a menos 7 mais 2 fica menos 5, meu jovem, tá certo? Belezinha? Então aí, ó, simplifica. Professora, eu não gosto de simplificar, então você pode multiplicar todo mundo, depois você divide, tá bom? A simplificação é apenas uma etapa que você pode fazer que fica bacana, mas você pode sair daqui, ó, de ter 4π, onde tem o 9, você pode multiplicar todo mundo em cima e dividir pela multiplicação do de baixo, beleza? Só não esqueça do jogo de sinal, tá, pessoal? Belezinha? E esses dados aqui de 5 centímetros e 20 amperes estão errados aí, tá bom? Mas aqui na formulazinha tá certinho, beleza? E aqui, ó, a gente vai fechar com a nossa última questão, se liga nesse desenho aí, que fala o seguinte, eu vou ler com vocês aqui, tá? E aqui, pessoal, a gente tem o seguinte, a figura a seguir representa um eletroímã e um pêndulo cuja massa presa à extremidade a um pequeno ímã. Então, ó, imagina, tem um circuitozinho montado, que é o nosso eletroímã, e tem aqui um pêndulozinho. Imagine que você pegou um ímã, amarrou por uma linha de costura e tá brincando com ele assim, ó. Então, essa é a figura, tá? Aqui, ó, ao fechar a chave, é correto afirmar que... Então, tá aí. Vamos lá, lembrar. Lembra da questão que a gente tinha os polos da bobina aberta? A corrente era nula, então não tinha como ver o valor dessa corrente. Você induz a corrente, mas ali nos terminais ela vai ser o quê? Nula, a não ser que tu feche uma chave, né? Então aqui a gente vai fechar a chave. O que que a gente pode, pessoal, afirmar? O ímã do pêndulo será repelido pelo eletroímã. B, o ímã do pêndulo irá girar 180 graus em torno do fio que o suporta. Vamos ver aqui no quadro, eu vou mostrar para vocês para ampliar, tá? Então aqui, pessoal, o que vai acontecer? Ó, tem as alternativas e tudo mais. E aqui, ó, eu até coloquei um desenho aqui embaixo para vocês verem. Fechando a chave, a gente coloca a corrente no sentido indicado, ou seja, sai do polo norte do gerador, tá certo? Como a gente pode observar ali, ó, o jeito que ela está percorrendo. Isso com a regra da mão direita, você vai verificar que essas linhas de indução do campo magnético aí gerado pelo eletroímã saem do polo norte, certo? E entram no polo sul, à direita, como vocês podem ver aqui, tá bom? Então, jovem, se isso acontece, olha o que que vai acontecer. O ímã vai ser atraído pelos opostos, né, pelos polos opostos, tá? Então, a gente tem a atração, ocorre por polos opostos, eles vão se atrair. Então, se eles vão ficar se atraindo, pessoal, o que que vai acontecer? O ímãzinho, ele vai ficar girando no ar. Porque se tu aproxima, ele vai girar para se atrair. Aí ele vai e volta. Aí vai e fica fazendo essa brincadeira de girar, porque ele está preso, ó, pelo centro, livre a linha. Então, o que que vai acontecer aqui, ó? Se ele está assim, ele vai dar uma giradinha, beleza? E vai ser atraído aí pelo nosso ímã, tá? Então a gente fica, beleza? Olha só, ele vai ser aí atraído pelo nosso ímã, a gente fica com a nossa letra B. Fechado? O ímã do pêndulo será atraindo pelo ímã, belezinha? Ele dá aquela giradinha só, mas pessoal, aqui como ele está bem preso pela linha, ele simplesmente é atraído e pronto, beleza? Fechado? E aqui pra gente, olha só, fechar a número 5, que fala que o fogão mostrado na figura 1, que eu vou colocar para vocês, não produz chamas e nem propaga calor. O cozimento ou aquecimento dos alimentos deve ser feito em panelas de ferro ou de aço e ocorre devido à existência de campos magnéticos alternados produzidos em bobinas, conforme representado no esquema da figura 2. Os campos magnéticos penetram na base das panelas, criando correntes elétricas e as aquecem, né? Aquele efeitozinho joule, tá?
quando você passa aí por uma certa resistência, como vocês podem observar aqui na figura 2, certo? A gente vai aquecer devido à corrente, né, pessoal, que circula. Então, vocês viram aí no desenho, né? Correntes circulares na base da panela, beleza? Aqui é a superfície de cerâmica. A bobina circula aqui a corrente, o campo o nosso campo magnético variando no tempo. Aqui a gente tem, perguntando, jovem, o seguinte, para a gente ver qual a alternativa que preenche corretamente as lacunas do enunciado abaixo, tá? Na ordem que está aparecendo aqui. O processo físico que fundamenta essa aplicação tecnológica é conhecido como e é regido pela lei de quê? Lembrando, se tu tá ali circulando corrente no condutor, isso induz, né, pessoal? Induz uma corrente, certo? Induz uma corrente elétrica, então é indução magnética, certo? Tem indução na letra B e na letra C, certo? E o que explica ali, lembrando, que explica a questão, vou até colocar para vocês, ó, indução magnética já está aqui, é o fenômeno relacionado ao aparecimento de uma corrente elétrica em um condutor imerso no campo magnético, como nós já falamos, belezinha? E a lei de Faraday diz que quando houver essa variação do fluxo magnético, através de um circuito, surgirá nele uma força eletromotriz induzida, tá? Lembrando que aqui, pessoal, ampere é a lei para o cálculo desse campo e dessa corrente. Então, fica com Faraday-Lenz, que também mostra o sentido. Então, a gente fica aqui, ó, com a letra B. Belezinha? Questãozinha de aplicação. Essa aí caiu no Enem, ok? E depois a gente volta aí na próxima unidade com mais aulas de física. Tchau, tchau.